Pô, o trem vai ser coleta até pra quebrar. Sem brincadeira, o trem não gira, filho. Uai, é o que eu tava sofrendo naquela hora, filho. O trem não gira, não, filho. Matou quantas vezes já? 19. Tirando aquela que eu te matei, 18. Ah, vai. Como assim? Não disse, como... não. Como que você tá mudando sem eu atirar? Mas sério, você nem atirou e eu tomei dano. Que viagem, velho. Eu não entendi nada, filho. Tô de hack, hein? Tá de hack, filho. Caralho, velho! Caralho, velho! Nu! Olha, esse aqui eu vou ter que salvar, peraí.